Então, Mariana, conforme eu havia comentado contigo, quando tu me apresentou o scanner, né, fizesse o escaneamento da minha arcada dentária e me apresentou essa nova tecnologia do aparelho de bruxismo, eu achei fantástico e a minha adaptação com ele foi nota 10, né, não tem nenhuma ressalva e essa tecnologia do scanner é uma coisa assim que eu adoro vir aqui no teu consultório e ficar vendo que aquilo que é apresentação no vídeo é a realidade. E aí, Darcy, como é que é a tua avaliação geral, assim, do resultado do tratamento? Faria de novo? Recomenda? Recomendo, faria tudo novamente, só tem um arrependimento, não ter feito antes.